mais quando é o PT. Aí encontra o Tite com o filho dele, bateu os quatro, está logo ali atrás, que normalmente Fabrício Bruno com o vidro com o cartão amarelo. O Davi botou o dedo de cabelo, ou seja, pode ter sido por aquilo que o Fabrício está dizendo.